Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Você está no canal A Arte de Viver. Eu sou Paulo Lima. Vamos iniciar uma sequência de meditações baseadas todas nos livros de Joseph Murphy. Se você puder se recolher, se concentrar, fechar os seus olhos e encontrar um local para que você possa meditar com profundidade, com amorosidade e principalmente com muito amor. Estas meditações têm a intenção de fazer com que você se conecte com a tua essência, com a essência amorosa, com a tua centelha de amor. Vamos juntos nesta meditação. Procure relaxar, fazer algumas inspirações, serenar o coração. Feche os olhos. Permita-se sentir neste momento a presença do Criador direto no seu coração, no seu ponto cardíaco. Diz o Evangelho: Eu vim para que tenham vida e a tenham com abundância. Você nasceu para ser rico. É o seu sentimento de identidade com Deus em seu coração que o faz rico. E você se sente rico de acordo com sua atitude mental e fé em todas as coisas boas. Todas as riquezas do ser infinito, internas e externas, estão ao seu dispor para desfrutá-las. Você está aqui para desenvolver-se de maneira maravilhosa, de acordo com o potencial e para produzir riquezas materiais, mentais e espirituais que beneficiarão a humanidade sob aspectos incontáveis. Você tem o direito de viver em riqueza, em luxo e beleza. Você tem o direito de viver em riqueza, em luxo e beleza. Você tem o direito de viver em riqueza, em luxo e beleza. Repita para si, acalmando a mente, acalmando o seu coração, vibrando neste momento através da chama dourada, para que ela possa expandir, expandir, expandir todo o seu potencial de realização, de concretização, de manifestação e cocriação. Eu creio. E tudo é possível ao que crê. Eu creio numa vida de abundância, feliz, de sucesso, e viva na alegre expectativa do que há de melhor. Eu creio e tudo é possível ao que crê. Eu creio numa vida de abundância, feliz e de sucesso, e vivo na alegre expectativa do que há de melhor. Eu creio e tudo é possível ao que crê. Eu creio numa vida de abundância, feliz e de sucesso, e vivo na alegre expectativa do que há de melhor. Deseje agora, deseje profundamente aquilo que você mais quer. Deseje neste momento. Coloque os teus sentimentos e emoções em prática neste instante, para que você possa manifestar a imagem mental daquilo que você mais necessita. E você obterá o máximo de você mesmo. Deseje. Deseje neste instante. Deseje profundamente, até criar a imagem mental do que você deseja. Deseje agora. Deseje profundamente até você criar a imagem mental do que você deseja. Repita mentalmente agora: Tenho um estoque infinito em meu íntimo e todas as minhas necessidades são satisfeitas instantaneamente. Tenho um estoque infinito em meu íntimo
e todas as minhas necessidades são satisfeitas instantaneamente. Tenho um estoque infinito em meu íntimo e todas as minhas necessidades são satisfeitas instantaneamente. Agora apenas observe. Observe o seu coração. Observe a sua mente. Observe as imagens mentais que surgem neste momento. Ouça a voz do seu coração. Ouça a voz do seu coração lhe dizendo que tudo já está concretizado. Ouça a voz do seu coração dizendo que tudo está concretizado. Deus é a fonte instantânea e imediata de meus recursos, propiciando-me todas as ideias necessárias em todos os momentos e oportunidades. Eu sou grato a Deus por suas riquezas sempre presentes, imutáveis e eternas. Eu sou grato a Deus por suas riquezas sempre presentes, imutáveis e eternas. Eu sou grato a Deus por suas riquezas sempre presentes, imutáveis e eternas. Deus supre todas as minhas necessidades. Deus supre agora todas as minhas necessidades. Sinta isso no seu interior, como eu estou sentindo neste momento. Deus suprindo todas as minhas necessidades. Deus supre todas as minhas necessidades. Deus supre agora todas as minhas necessidades. As riquezas de Deus fazem parte da minha vida. Há sempre um provimento divino. Sinta este provimento divino em seu interior. Sinta esta vibração, esta energia do próprio Deus manifestando-se em sua vida. Pois as riquezas de Deus fazem parte da minha vida. Há sempre um provimento divino. As riquezas de Deus fazem parte da minha vida. Há sempre um provimento divino. Mentalmente, repita. Eu creio. Eu creio. E tudo é possível ao que crê. Eu creio numa vida de abundância, feliz e de sucesso, e vivo na alegre expectativa do que há de melhor. Eu creio, e tudo é possível ao que crê. Sinta esta presença de Deus, tocando sua alma, acolhendo-se profundamente, acolha-se profundamente. As riquezas de Deus fazem parte da minha vida. Suas riquezas fluem para mim em avalanches de abundância. E eu lhe agradeço por estar bem agora e por todas as suas riquezas. Agora sou rico. Agora sou rica. Visualize em seu coração, uma chama dourada manifestando todo o seu potencial amoroso. Visualize neste momento uma chama dourada no seu cardíaco manifestando todo o seu poder amoroso. Repita novamente mentalmente. Agora sou rico. Agora sou rica. Eu creio, e tudo é possível ao que crê. Eu creio, e tudo é possível ao que crê. A inteligência infinita existente em meu inconsciente me dará condições de me conectar com todas as energias de luz e abundância, hoje e sempre. Mentalize mais uma vez a chama dourada, conectando-se ao seu centro cardíaco,
e repita mentalmente. As riquezas de Deus fazem parte da minha vida. Suas riquezas fluem para mim em avalanches de abundância. Eu lhe agradeço por estar bem agora e por todas as suas riquezas manifestas em minha vida. As riquezas de Deus fazem parte da minha vida. Suas riquezas fluem para mim em avalanches de abundância. E eu lhe agradeço por estar bem agora e por todas as suas riquezas manifestas em minha vida. A última vez, conectando-se profundamente a esta chama dourada que brilha com abundância em seu cardíaco. As riquezas de Deus fazem parte da minha vida. Suas riquezas fluem para mim em avalanches de abundância. E eu lhe agradeço por estar bem agora e por todas as suas riquezas manifestas em minha vida. Agora sou rico. Agora sou rica. Eu sou o amor de Deus em ação em minha vida. Eu sou o amor de Deus em ação em minha vida. Eu sou a abundância de Deus em ação em minha vida. Está feito, está feito. Está feito. Agradeço a sua presença em amor. Curta, compartilhe com seus amigos e vamos criar uma rede de conexão amorosa. Paz profunda e até o nosso próximo encontro.